com vocês? Aqui quem tá falando é Giovana e Iago. E gente, no vídeo de hoje é um desafio super legal. Qual é o desafio? Desafio das 10 camadas de blusa. Eu tô na casa da minha avó e aqui só tem 5 blusas minhas. Então tive que pegar 5 emprestadas da minha avó. E fica bom. Engraçado, por favor, riam. E é bom ter pedido, porque assim, ele vai botar as blusas dele. Depois, se ele tivesse mais, não ia caber, entendeu? Porque já ia estar gordo. Aí ele já ia usar, da panela ficaria mais largo, entendeu? Então vamos começar, Iago. Vamos começar. Deixe seu like e se inscreva, tá? Começou com uma da minha avó. Não. Primeiro tem que começar com a sua. Com as minhas? Tá bom, deixa eu pegar. Vai começar com pega essa. Pega apertada, uma apertada sua. Ele vai começar com a primeira do Minecraft dele. Ai. Do Minecraft. Tá de cabeça pra baixo, mas não tem problema. Vai, coloca logo, meu filho. Vai, cara. Bota. Começou. Lá, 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 lá. Olha, gente. Ele colocou a primeira, bota a segunda agora. A segunda vai ser essa, que também é apertada. Laranja. É. Primeiro as apertadas e as mais largas. Rápido, Iago, rápido. Vai, acelera, meu filho. Ó, gente, a gente volta quando tiver um pouquinho mais. Meu filho. Ainda, a gente ainda tá na segunda blusa. Então anda rápido, hein, Iago. Tô indo pra terceira. Ai, gente, eu tô muito nervoso. Vai rápido, cara. Enfim, bora. Ah, obrigado. Ai, ele é muito devagar. Aqui, ó, bota essa aqui. Essa aqui terceira. É a mais rapidinha até agora, eu acho. Que calor. Tá muito calor. Tá um calor do caramba. Fica mais aqui com o ventilador. Não, deixa o ventilador aí. Vai, toma, toma. Aí depois eu quero que você teste dando... Bora, Iago, tamo devagar. Depois eu quero que você... A gente não pode ficar muito grande, senão eles não assistem, né, gente? Olha como eu tô legal com vocês. Isso aqui. Pô, essa daqui tá muito apertada. Tá? Tá. Então deveria ter ficado primeiro, né? Nossa, Iago. Gente, pra você ter a noção, tá muito calor aí, tá de noite. Ai. E tá muito calor, ele deve estar sentindo... Me ajuda aqui, que ficou preso. Calma aí, gente. Ficou preso aqui. Pronto. Olha, gente. Que bom. Vai, bota essa aqui. Foi. Essa aqui eu acho que ficaria mais larguinha. É, mas essa daqui essa tá... Essa fica mais larguinha. Essa aqui é a última dele e vai começar com a da minha avó. Da nossa? Da nossa avó, porque também... E já tá aparecendo mensagem no WhatsApp. Zap, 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 zap. Ajuda aqui. Meu Deus, já você é tão muito devagar. Eu fico... Putz grila. Tá. Ah, já tá 3 minutos e 10 segundos. 5 camisas. Vai, gente, essa aqui é... Nossa, essa é larga. É? Pega uma mais apertadinha. Essa daqui tá mais apertadinha. Meu filho do Jesus. Eu não sei. Cruz de escredo, vai. Coloca. Anda, meu filho. Anda, vambora. Isso. Vai, vai. Isso. Eu não sei. Coloca. Putz grilo, Iago, pelo amor de Deus. Aqui, não sei nem o que tá acontecendo. Calma aí, Iago. Você tá também, né? Gente, calma aí, calma aí. Deixa eu tirar essa e botar de novo, porque eu não tô conseguindo. Vai. A minha vai. De novo, gente. Vamos colocar de novo. Vai. Vai, vai. Enfia. Calma, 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 calma. Não coloca ainda. Bota aqui em cima, deixa eu só. Ajeitar aqui embaixo. Espera, Iago. Tem que ajeitar aqui embaixo. Vai. Coloca. Virou os braços. Você botou errado, tá? Que se dane. Ah, que se dane. Esse... Tira essa roupa. Tira. Ah. Tira. Tira, pelo amor de Deus. Bota outra. Vou bota... botar outra, que essa daqui tá muito difícil. Pô, é? Bem... Tinha que ser rosa. Podia ser uma luzinha. Ali, é, já tem uma... Ah, gente, pô, pelo menos tá fazendo. Até ele botar, a gente já volta, é rápido. Botei mais gente, duas camisas. Só falta essa e mais duas ali. Vamos ver se aquela verde vai de novo, né? Aquela verde é rosinha, as problemáticas. Não.
rosinha a gente ainda não colocou, não. A gente ainda não colocou. Só essa verde aqui que tá meio ruim, gente. Iago, você não vai se mexer. Eu que vou colocar em você, porque você é muito ruim botar roupa. Gente, olha, olha o estado que tá essa criança, Jesus. Segura. Não mexe. Isso, Iago, até que enfim você usou a sua cabeça. Aê! Oh, meu Jesus, ele conseguiu botar. Vai, a última, gente, a última pra ele ficar gordão. Vai, Iago, vai, a última, a gente. A última. Ai, Jesus. Ai, calma aí, deixa eu fazer aqui. O primo está vindo na passarela. Gente, ele está gordo. Vamos ver o desfile. Aqui, ó. Vem cá, Iago. Gente, olha, tem a noção aqui. Jenny, olha como tá o Iago. Vem. Vou mostrar pra minha avó, olha a reação da minha avó vendo isso, deve ser meio louco. Pera, Iago, não chega. Vó, o estado do Iago. A cara da minha avó. Jesus, o que tá acontecendo aqui? Jesus, manda eu engolindo por roupas. Ai, gente. Uma aqui, ele vai colocar. Vai ser 11 agora. Gente, ele vai tentar colocar essa aqui, mas vai ficar muito apertado. A última. Quer ver? Que difícil! Gente, pra tirar essas roupas vai ser uma loucura. Uou! Nossa. Aqui. Oi! Ai. Vai, vamos testar. Fica aí e dá um soco na minha barriga. Dói? Dói! Não dói! Não dói! Tô fazendo fraco também. É forte agora. Né, gente? Ai, para de fazer. Mas então, gente, foi esse o vídeo. Se você gostou, deixa o tapão no like. E se inscreva no canal. E deixe aí no comentário ideias de vídeos. E tchau. A gente vai fazer uma parte 2 tirando tudo isso daqui. Tchau. Abaixa.